O No Ponto desta semana aborda o acordo para a edificação do projeto Lidl África Maio, estabelecido em dezembro de 2020 entre o governo de Cabo Verde e a International Holding Cabo Verde. Volvidos 9 meses da assinatura do documento, rubricado pelo vice-primeiro-ministro Olavo Correia e pelo sócio-gerente e fundador da International Holding Cabo Verde, Henrique Banhoelos de Castro, não há sinais das obras que deveriam arrancar a 1 de julho de 2021, conforme o compromisso assumido entre as partes a 24 de abril, data em que foi feita a apresentação pública desse megaprojeto. As autoridades preferem não tocar no assunto, como é o caso do presidente da Cabo Verde Trade Invest, José Almada Dias, do presidente da Sociedade de Desenvolvimento Turístico das Ilhas da Boa Vista e do Maio, Luís Silva, ou mesmo do presidente da Câmara Municipal do Maio, Miguel Rosa. No entanto, em outubro de 2021, portanto há 4 meses, Miguel Rosa se mostrou preocupado com o atraso no arranque das obras e instou o governo a acelerar o dossiê. No ato de assinatura do acordo, o chefe do governo destacou o projeto como o maior investimento de sempre realizado no país. Se sair do papel, são 500 milhões de euros que haverão de proporcionar a criação de mais de 8 mil postos de trabalho. Em abril de 2021, na apresentação do Lidl África Maio, o investidor espanhol Henrique de Castro disse que os trabalhos físicos da infraestrutura deveriam arrancar a partir de julho de 2021. Depois de mais de 6 meses, o que causa alguma estranheza é o fato de Henrique de Castro querer avançar com o Lidl África Maio, orçado em 500 milhões de euros, quando não conseguiu mobilizar 10 milhões de euros para a compra de 25,44% das ações que a Geocapital detinha na Caixa Económica de Cabo Verde. Relativamente a essa intenção de compra, a nação sabe que o Banco de Cabo Verde, após o negócio não se concretizar, comunicou às partes envolvidas o encerramento do processo de aquisição de participação qualificada correspondente a 25,44% do capital social da Caixa Económica pela International Holding Cabo Verde, representado por Henrique de Castro. O governo optou por isso pela aquisição dessa participação, dispondo agora de uma participação qualificada na Caixa Económica de Cabo Verde de mais de 80%. Ou seja, o Sr. Henrique de Castro, que apareceu como o maior investidor de sempre em Cabo Verde após a autorização de compra de participação dada pelo BCV, já não estava em condições de consumar um negócio de poucas dezenas de milhões de euros. Com isso, o Lidl África Maio corre o risco de ser mais um mega projeto de turismo de maquete, lançado sempre com pompa e circunstância, acabando depois por cair no esquecimento. Em 30 anos de economia aberta e virada para o turismo, é já extensa lista de empreendimentos do género lançados e que nunca saíram da maquete. Miguel Rosa, edil do Maio, afinal tem razões para estar preocupado.